Olá, teleinternautas, sejam bem-vindos a mais um programa Dançando e Educando, aqui pela Up TV. Hoje o trabalho vai ser, hoje o nosso programa vai estar dedicado totalmente ao Oriente. Como vocês viram, a Aisha Latifa dançando agora maravilhosamente bem. Vamos conversar com ela já em breve, né? Vamos fazer um passeio pelo Oriente e temos a honra e o prazer de ter nos nossos estúdios aqui. Então, como vocês já viram, Aisha Latifa dançando aqui, começando a dançar na performance dela. E temos também Camila Murat, que também daqui a pouco vai fazer a sua performance, né? Com bastante informação e tal. Vou querer saber de bastante coisinha, de muitas coisas. Ah, tá. E sem esquecer que vocês podem, através da Up TV, no Facebook da Up TV, no fanpage da Up TV, mandar perguntas para elas, tá? As perguntas que eu puder ir lendo, fazer para elas aqui, eu vou repassar, ok? Então, já está avisado que vocês podem fazer as perguntas que vocês quiserem aqui. Ok, vamos lá. Camila, seja bem-vinda. Obrigada, que bom estar aqui de novo. Mais uma vez, né? Você é sócia daqui. Eu já estou aqui. Bato cartão quando eu entro já. Coisa linda, né? Que bom. Como é que tá a sua escola? Tá tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Amém, né? Precisa ir lá, hein, Gazu? Tá devendo visita. Tomar um chá. Tomar um chazinho, assistir um showzinho. Às vezes a gente faz umas festinhas das alunas lá. É, né? Bem gostoso, viu? Que bacana. Tá devendo uma visita. Tô, com Mas certeza. Mas eu vou cobrar. Adoro. Aisha, seja bem-vinda. Aliás, você já... Tá? Isso, oi, tá oi, aí. Oi. Aí, pronto, tá. É, já não é a primeira vez que você vem aqui, já veio outras vezes. Não. Pô, né, igual também. A Carla. É, exatamente. Eu acho que no seu programa é a segunda vez, mas eu já vim em vários outros programas aí, por conta dos outros projetos. Da Lili, né? É, exatamente. É, a Lili sempre, ela incentiva sempre a dança, né? Fomenta muito a dança. A Up TV tem muito a ver, tem muita ligação com a educação, com a dança e com a cultura, né? Com a cultura, educação e cultura. Então, com certeza... A dança está sempre bem-vinda, né? Bem presente. Vamos presente aqui com o pessoal. Vamos começar com a Camila. Você fez uma viagem, né, Camila? Eu fiquei sabendo porque eu vi as fotos no Facebook. Tá vendo, Gato? No seu Instagram. Maravilhosa essa viagem. Olha, hoje eu quero compartilhar com vocês um pouquinho dessa viagem. Foi maravilhoso. Foram 21 dias
muito intensos. Dubai, Abu Dhabi, Líbano, Egito. Você foi para todos esses lugares? Sim, e foi bastante emocionante. É. E eu trouxe um material bem legal aí para a gente. Então me conta as curiosidades juntos aqui. Como é que são? Como é que é? Você passou lá? Como é que é essa história? Eu tive uma aluna que foi para Marrocos, foi para essas partes, foi fazer uma visita lá. E eles são realmente muito assim. Machistas, mulheres têm que ficar lá, como é que é? Como é que é essa história? Conta. Olha, é até bom você perguntar, porque é muito legal a gente falar sobre isso, sobre, né, essas coisas. Infelizmente, né, hoje eu percebo assim que em algumas mídias é propagada uma onda de islamofobia, né? Uhum. Como se... E é muito da mídia também. Às vezes acontece um atentado, se o rapaz que fez o atentado não era muçulmano, rapidamente para, se já fala passa, sobre cessa, aquilo, verdade. Né? Verdade. E se acontece de ser uma pessoa que se diz muçulmana, a mídia potencializa, né? É verdade. E muitas pessoas falam sobre o que não sabem, né? É aquilo, infelizmente, homem machista, existe árabe, brasileiro, todo muçulmano, mundo, cristão, infelizmente. Verdade, né? Verdade. A gente tem visto aí na mídia muitas notícias de feminicídio aqui no Brasil, verdade, cometidos pelos maridos das vítimas. Verdade, né? Verdade. Tudo brasileiro, tudo cristão, né? É. Então, infelizmente, é uma coisa que, né, o mundo precisa, né, o ser humano precisa evoluir muito. Feminicídio, né, lá, tá, como é que... Olha, eu sou de família muçulmana, sou de família árabe e muçulmana, né? Uhum. E eu não conheço, assim, tantos casos de, né, é aquilo que a gente até conversa, né, por sermos amigos, que algumas coisas que para a cultura ocidental são consideradas um machismo, na cultura árabe não, por exemplo, a coisa do, mas o marido árabe da fulana não quer que ela trabalhe fora, né, porque sim, muitas vezes para a criação que é se da teve, cultura deles. Não, é porque o rapaz cresce acreditando que ele precisa, quando ele se casar, dar tudo que a noiva dele precisa. Perfeito. Né? Então, se ele casa e a mulher precisa trabalhar pra caramba, é pra ele um indício de que ele não está sendo um bom marido. Sim. Né? É vergonhoso, as pessoas estão vendo que ele não está conseguindo sustentar a casa sozinho. Coisas assim, né? E aí, pra gente, fica uma coisa muito, né, pro ocidental, às vezes... soa como uma coisa machista, sim, o que para eles é um zelo, né? É um, sim, cuidado para que a mulher não tenha que prover o sustento da casa e sim o homem, né? Eu acho que até é uma visão, aquela coisa da valorização da mulher, né? É. Da família, da mãe, da provedora. Então, assim, é outra situação. Aqui não existe uma disputa, né? As pessoas enxergam muito essa coisa da independência feminina como uma disputa. Sim. Mas não é. Se a gente pensar, é a partir de uma necessidade. Uma necessidade. Verdade. Que duas pessoas tenham que trabalhar para sustentar uma família, porque tudo é muito caro. Né? O que é diferente. Nas famílias assim, árabes mais tradicionais, né, se a mulher puder cuidar dos filhos, é muito importante que os filhos sejam criados pela mãe, né? E não em escola ou por outros familiares. Até uma certa idade é muito mais... É muito mais comum nessas famílias que a criança fique com a mãe. Então, para isso, ela não pode estar... Eu acho isso muito legal que vocês estão falando. Você chegou a viajar para lá? Não. Para lá, para aquela área? Para aquele lado. Aquele lado, ainda não. Você ainda não. Curte fiz muitas por aqui. Viagens, eu fiz muitas viagens em decorrência da dança, em decorrência da dança do ventre, mas para outro lado, que a gente vai conversar um pouquinho também. Isso. Mas morro de vontade, é um desejo, então ainda estar ali nos meus planos de conhecer de perto uma cultura e viver uma realidade que eu só tenho presenciado por uma escolha, né? Por uma escolha. Diferente da Camila, que já nasceu, né? Já tem o berço mesmo, árabe. Então desde... De pequena, já está muito ali enraizado, né? No café da manhã, no almoço, no jantar. Literalmente, coalhada seca todo dia. Coalhada seca todo dia, não tem jeito, né? Que coisa legal. Gente, querem mandar perguntas? Podem mandar perguntas aí. Gente, fala com a gente. Fala vai, com a gente. É tão gostoso isso. É, que a gente responde aqui. Deixa eu falar uma coisa. Deixa eu só fazer um comentário pode, ainda dentro disso. Uma coisa que eu senti assim muito forte lá... era justamente esse olhar com o turista. Às vezes a gente ficava, né, meio, nossa, mas vou pôr um biquíni aqui com as mulheres tão cobertas, né, elas vão me olhar feio, vão ficar ofendidas. E você sabe que não, que era uma coisa assim muito
em nenhum momento eu vi esse olhar assim de uma mulher que usasse hijab, niqab, burca, o que fosse. Sim. Eu nunca vi esse olhar de preconceito ou de incômodo para as turistas que estivessem de biquíni, por exemplo. Entendi. Todo mundo convive muito numa boa, assim, o turista é muito bem recebido. Principal, eu senti isso muito forte em Abu Dhabi, né? Porque em Abu Dhabi a quantidade de mulheres que se veste com burca é maior do que no Líbano e no Egito, muito maior. E eu achei que lá talvez elas pudessem se sentir incomodadas por ver a gente de shortinho, né? Falei, ah, né? Até no hotel mesmo, a gente ia na piscina do hotel, aí chegava na piscina aquele monte de mulher de burca, falava, nossa, como que eu saco esse roupão agora? E aí você fica meio com vergonha. E é muito tranquilo. Tanto elas respeitam essa diferença. Ok. E a burca, ela afasta mesmo os maus olhados? Olha, não dá nem para olhar muito, né? Não dá para saber quem que tá ali. É, exatamente, né? Deve afastar mal olhados, né? Olhares de lobos, né? Ô, Camila, tem uns materiais aí seu. Eu queria que a produção girasse para nós aí, por favor. E aí eu vou comentando. Gente, isso, essa favor. Foto, tudo isso que vocês estão vendo... É ouro. É ouro. Pelo amor legítimo, de Deus. Legítimo. E isso não está dentro de um cofre, dentro de um shopping. Isso está na calçada, numa rua de Dubai. É uma lojinha, assim, de rua. Sabe essas lojas com a porta pra rua? Sim. É assim. É muito tranquilo essa coisa, assim, cheio da de segurança. Não, jamais. É a muito tá tranquilo. Brasil, né? Pois é a gente aqui, eu sou apavorada, né? Eu tenho que medo absurdo. De andar, dependendo do lugar, eu já não pego o celular na mão, né? É. E lá, muito tranquilo. Deixa eu só falar uma coisinha aqui, ó. Tem alguém falando Fernanda gente? Sabatini. Ê, Mouradinha! Quinta, Camila Diva, te amo. Thaís, olha também. Que bacana isso aqui, adoro interação. Vai vir um monte. Thaís Broco. Mouradinha também. É, coraçãozinho pra você. Nayara Pan, professora Camila, maravilhosa, como sempre. Mouradinha, Thaís amiga. Broco, linda. Fernanda Sabatini, novamente, receba amores. Notificações, não tem nada a ver. Obrigada, interajam, viu? É muito importante que vocês participem de tudo. Ó, às vezes as coisas que eu não tive a oportunidade ainda de sentar e mostrar para vocês esse material, vocês vão ver aqui. O Marcos está perguntando como nasceu essa dança do ventre. Olha, vamos falar rapidamente sobre isso, que hoje a gente tem tanta coisa, né? A dança do ventre é uma dança milenar, né? Muito antiga e É complicado a questão dos registros, né, com datas e locais, mas acredita-se que ela tenha sido originária do Antigo Egito. E ela vem sendo, desde então, passada de meio familiar, né, na cultura árabe, de mãe para filha, com o intuito de preservar a saúde do corpo da mulher. Né? Ao contrário do que pensa-se no Ocidente, que é uma dança... Ah, é para seduzir o homem. É, sedução masculina. É uma dança para zelar pela saúde dos órgãos femininos, de todos os órgãos, mas principalmente dos órgãos femininos, útero, ovários. Né? Os movimentos da dança do ventre proporcionam uma massagem. O músculo abdominal, né, a musculatura abdominal, massageia os órgãos. Então, proporciona uma melhor circulação sanguínea, uma irrigação. Tá, mas isso é uma visão mais contemporânea. Mas a visão lá atrás não era uma coisa meio ligada ao sagrado? Era ligada à fertilidade, era uma dança que... A reverência do feminino, sim, na verdade. Sim, também. É. A reverência do feminino. E aí foi o que a Camila disse. Então, tudo aqui... Gira em torno do ventre. Sim, útero, então, ventre, é verdade. Exatamente. Então, assim, por isso dá referência do feminino. Só mulher teria. Perfeito. Só mulher possui. E na época elas não tinham recursos, né? Um parto somente natural. Não tinha como fazer uma cesariana, né? Verdade. Então, a mulher precisava de tônus muscular para conseguir fazer um parto sozinha, né? Então, era muito bacana isso. A dança trazia fertilidade quando o gestante desenvolvia o bebê, proporcionava tônus muscular para o momento do parto e aí, depois do parto fazia com que o corpo daquela mulher retornasse também mais rapidamente ao estado anterior. Né? Então é muito... Sem contar que é uma confraternização entre as mulheres, né? É um momento muito delas, muito íntimo, né? É verdade. Muito íntimo. Deixa eu continuar os... Mais próximos das pessoas, da família. É, né? é uma coisa... Deixa eu continuar mostrando os vídeos. É isso, esse é o Burj Al Arab. Burj isso. Em árabe é torre, né? E Al Arab seria como se fosse... A Torre das Arábias, vamos dizer assim, né? Esse foi, por muito tempo, o mais alto arranha-céu, isso é em Dubai, foi, por muito tempo, o mais alto arranha-céu que
foi construído e que era usado exclusivamente como um hotel luxuosíssimo, 7 estrelas, para você ter uma ideia. É. Mas sete já estrelas? Foi ultrapassado. Sete estrelas? Fiquei nele? Não. Esses árabes. Você ficou num de 4? 4, 5? Por aí, né? Já tá bom. Já tá bom. Aqui, ó. Aqui é um The Lost Chambers. É um aquário que eles têm lá, né? Que nesse aquário até você consegue nadar com golfinhos. Essa foto é legal. É o teto do lugar. Eles têm lá uma preocupação estética. E um trabalho muito eles refinado. Eles são detalhistas, né? Isso. E um trabalho bastante eles refinado. Eles são muito detalhistas, muito, não? Muito, olha só que coisa mais linda. Muito. É legal que você está lá, você anda olhando para cima, porque o teto aquela de todos os lugares tudo, é lindo. Tudo é de encher os olhos, né? Tudo. Ficar encantado e deslumbrado. Tudo. A gente percebe isso aí já um na roupa, né? Tem um aquáriozinho ali na entrada, com os peixes nadando em círculo. Tadinhos. Aquilo é um aquário. Eles não param esse círculo, é um aquário gigante Deus. Ali. Muito lindo, é a entrada do lugar. Essa foto, Gazu, olha que bacana. Eu chamaria roupa de por praia. Minha conta de uma moda praia islam. Né? Ah, que uma legal. Moda muslim. Né? Gostei, gostei. Olha que bacana. Ela está ali trajada de forma... Eu achei bacana essa preocupação de deixar a mulher confortável, né, num ambiente como uma praia ou para fazer uma atividade física, sem que ela saia daquilo que ela acredita desde que ela se entende por... pessoa, né? Então ela tá ali trajada como uma muçulmana, mas ao mesmo tempo ela tá muito confortável para fazer uma atividade física, para ir à praia. Eu achei bacana essa preocupação em manter a mulher confortável sem tirá-la da sua religião, da sua cultura. Achei perfeito, bem legal. Perfeito. Eu acho muito legal a cultura islâmica. Olha o teto desse parque, gente. São é golfinhos um parque, ali, né? São. Olha que é lindo. Tudo muito detalhado, tem tudo eles fazem assim, com uma decoração muito bacana. Olha, que bacana. É, deixa eu falar só uma coisa. Pode ir mostrando aí as fotos. Enquanto isso, olha, obrigado, Renata, pelo carinho. É, Cris, quero orgulho. Tenham aqui, ó. Melhor coisa que fiz grávida foi ser aluna da Camila. Murra, Débora Tonetti. Todas as alunas estão lá. Conhece a Débora olha, também? A Débora é uma aluna linda. É. E ela fez aula... Ela já era aluna antes de engravidar, fez aula de gestação inteirinha até a neném nascer. Sem problema, não teve, tem problema, né, professora? Graças a Deus, um parto muito pelo maravilhoso. Contrário. É, né? Muito pelo o parto contrário. Dela foi abençoado. Olha que bom isso, hein? Foi lindo. E até o pessoal no hospital brincava, falava, ah, essa é a bailarina, aqui teve um neném facinho assim. Thaís Broco, olha lá, ó. Aquele orgulho de ser moradinha. Ah, oh, oh, e aquele orgulho lindo. De ter vocês. Minha linda Rose Castro, minha linda orgulho de ser sua aluna. É sua aluna, Rose? Meus amores, Rose? Minha aluna. Ah, aluna tá. LPP, EPM, linda. O que é isso? LPM? Bruna, né? Ah, tá, ela tá. A Bruna é sua fã, ela tá mandando recado aqui, hein? Continuemos, linda. Pode vamos mandar. Vamos lá. Ah, as construções. Olha que coisa Dubai, mais linda, né, isso, gente? Hein? É tudo muito detalhado. Aqui a gente chegou no Líbano. Aí é Líbano. Oh. É muito bacana no Líbano. Aquela é moradinha. Aquela foto da casa, né, que estava mostrando antes. A forma com que ele. Isso. Como eles constroem as casas. A temperatura lá, nesses países, quando está calor, chega a 45 graus, né? Caramba. E a sensação térmica não é como aqui. É muito mais suave porque venta muito. A umidade também é diferente da que a gente tem. Entendi. Então, é muito suportável. E as casas, muitos lugares, em muitas cidades lá, as casas são construídas de pedra. Então, está batendo aquele sol forte, está sol de rachar. Você coloca a mão, a pedra está fresquinha, geladinha. Que coisa linda. Então, como as pessoas são adaptáveis, né? Como o ser humano é inteligente e em cada ambiente ele se constrói de um jeito. Esse é o Templo das Bailarinas, em Baalbek, no Vale do Bekaa. São ruínas, vai ter uma foto depois, mais pra frente. Esse é ouro e no Líbano, depois a gente fala dessa foto. Deixa eu ver se tem gente, mais foto do Bekaa. Gente, é tudo muito rico, não? Esse Vale do Bekaa, que mostrou ali o Templo das Bailarinas, vai ter também uma foto dele, das ruínas dele, assim, né? É uma cidade, é uma parte do Líbano ali, onde a história é muito forte, né? Porque na época em que os fenícios viveram lá... Foram, né, Roma conquistou aquele território e aí eles construíram, fizeram muitas, as ruínas de Baalbek. Eles fizeram muitos templos homenageando deuses, né, como Júpiter, Baco,
E para mostrar também a grandiosidade da cultura romana, e depois a religião islâmica cresceu e dominou esse território e tal, mas nessa época eles Aí fizeram mudou as muita coisas. construção e isso é visitado até hoje, assim, e é uma energia tão forte aquele lugar. Aí, o velho mundo, né, É Camila? Ali bonito tem, ali é uma energia. O demais. Oriente é uma energia Ali só, foi né? pisar e chorar, Com sabe? Assim, certeza. nossa, eu chorei que nem um neném ali. As Eu pessoas já. vinham me E se socorrer. pen... pode falar que tá ligado, tá ligado. E se pensar, é a sua raiz, né? É, É exatamente. pertinho da cidade da minha família, né? É Ah, é? próximo. Olha que coisa bacana. Você já tinha ido antes, Camila? Não, Primeira não. vez. Foi a primeira vez. É, Foi acho que arrebatador. bem Esse arrebatador. tapetão atrás de mim, gente, esses tapetes são feitos à mão. Olha isso. Rapidamente, assim, eles fazem rapidinho. É uma habilidade. Tantas pessoas trabalhando, às vezes leva-se um mês para fazer um tapete. Por isso que às vezes o tapete é tão caro, né? O pessoal fala, nossa, mas tão caro assim, porque é um trabalho manual muito legal. Aí onde você Aí tá? a gente chegou no Egito. Aí estamos nas pirâmides de Giza, enormes, né? É monumental, assim, a gente conseguiu entrar, mas dentro não pode tirar foto. Muitos desses lugares dentro você não pode filmar nem tirar foto, né? A Rena, gente. A Que é Rena isso? foi no Egito também, Tem um tem. significado? É a Vila Núbia, eles têm alguns costumes. Tem costume, por exemplo, eles criam crocodilos. Ah, Vai mostrar costumezinho. os costumes, assim, os bichinhos gostosos de Sei. estimação, Bem sabe? doméstico É isso. uma coisa Doméstico, doméstica, né? doméstico. Uma Mas coisa é um carinho bem que eles doméstica. têm com bichinhos, É. gente. É muito legal. E aquela rena é um dos costumes deles. Você chega numa casa de uma família núbia, É. eles que é próximo ao Rio Nilo, ali, a Vila Núbia, e as mulheres querem te enfeitar, desenhar você com rena. É muito legal. E aquela rena foi feita por uma moça dentro da casa dela, de uma família Núbia, núbia. Núbia, é Vila Núbia, você É uma falou? região do Região Núbia. Egito. Vem daquele deus Núbis. Anúbis? Não Anúbis. sei te dizer. Com certeza deve ser, né? Pode até ter Tem uma alguma ligação. relação, né? É, a gente faz aqui. Olha lá, Olha só. muito ouro em Dubai. Que Volta em Abu Dhabi. Volta pobreza! na mesquita de Abu Dhabi. Esse lugar é Sensacional, né? monumental. É uma Sensacional. mesquita, nossa, é É uma enorme. cidade, É uma limpeza, praticamente. uma organização, uma beleza. Vários detalhes da decoração dela são feitos com acabamento em ouro. Nossa. É uma energia. Tem o um videozinho dessa mesquita? Solta o videozinho, gente. É muito bacana. Eu cheguei nessa mesquita e iniciou o chamamento. Ouçam. Falta alguma coisa aí. Caramba, isso aí me arrepia, velho. É muito bonito. Imagina estando lá. Imagina. E assim, a gente foi visitar na hora que eu entrei, tanto que eu nem peguei o comecinho, né, com o vídeo, assim, já peguei da segunda frase ali. O chamamento é uma primeira parte da oração na qual o Shai, né, ou quem estiver o fazendo, está convidando os muçulmanos a Pessoas. rezar, avisando que chegou o horário da reza, né? Então eles falam, né, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Yalla Salat. Deus é o maior, não existe nada igual ou maior do que Deus. Vamos rezar. E aí continua, né? Tem uns trechinhos, mas é muito forte, assim, é uma presença de Deus muito forte. Independente de religião, é um lugar no qual você se sente em paz. Assim, muitas pessoas que estavam lá falaram disso. Essa mesquita de Abu Dhabi é arrebatadora, assim, é muito emocionante. Aí lá dentro também a gente, eu fiz algumas fotos, Não alguns pode vídeos, filmar? mas é muita coisa para trazer. A gente vai ter que fazer uma segunda parte do programa. Oh, coisa linda, hein? Gente, que é isso? Tem muita coisa. Isso é muito lindo, isso é muito lindo. Olha lá, a esfinge. Essa esfinge é tão curiosa, Isso né? não é uma heresia? Você está beijando a Você esfinge? viu que safadinha? Ah, essa esfinge foi talhada no lugar, né? Ela foi Sim. esculpida, era uma pedra que foi esculpida lá. Alguns templos que a gente tem hoje no Egito, eles foram muitas vezes encontrados soterrados em areia e foram deslocados para outro lugar, né? Preservando a sua formação original. Mas a esfinge não, ela nasceu ali e ali ela está, É né? É verdade. muito legal.
Ah, e olha lá, eu e Mozão. É Caves of Qsara, né? São as cavernas de Qsara no Líbano, onde são produzidas, são produzidos vinhos, araque, né? Algumas bebidas. E é uma caverna natural. Foi descoberta por dois irmãos, porque eles tinham uma criação de frango lá, de galinhas, e sempre ia uma raposa, roubava uma galinha deles. Um dia eles seguiram a raposa e chegaram até lá. E era um lugar com a temperatura perfeita, tudo já naturalmente climatizado para a produção de bebidas. Muito legal. Caramba! Aí teve fotinho ali no camelo. Isso é na margem, ali na beirinha do Rio Nilo. A Camila no camelo. Gente, tem um vídeo. Ai, essa gruta. Olha foi que no coisa Líbano. Mais linda isso, gente. Essa foto eu tive que trazer para vocês de internet, porque na gruta a gente não pode tirar foto. Eles removem os nossos celulares quando a gente vai entrar, né? É um lugar maravilhoso. Assim, são mais ou menos 9 quilômetros de gruta mesmo. É pedra calcária, kárstica, né? É a coisa mais linda, essa formação natural, a temperatura, o cheiro. Gente, quem puder, visite o Líbano. Não pode passar a vida sem visitar o Líbano. Olha que lindo. Os templos no Egito, tem muita coisa. Olha o lagarto, Gazú, crocodilo. Um lagarto, isso tem aí. Não tem o videozinho do crocodilo, não. Mas não. É um barato. Tem uma foto dando selinho no crocodilo. Volta nessa bailarina maravilhosa. Preciso Quem falar. É ela? Essa bailarina é a Soraya Zayed. Ela é uma bailarina deusa. Brasileira. E que está lá fazendo número sucesso. Número 1 lá. No Egito. Muitos anos. Está quanto tempo a Soraya eu nem lá? Sei. Sei lá. Ela é maravilhosa, faz muitos anos que ela está lá. E a número 1 no Egito é brasileira, gente. Temos que ter muito orgulho. Eu fui ver o show dela lá. Anos atrás, foi feita uma reportagem do Globo Repórter ainda. E com ela? Com ela. Uou. Justamente por conta disso, porque ela é a número 1. E era uma brasileira. Muito legal, brasileira, maravilhosa. Fui ver o show dela lá, adorei. Tá vendo? Não é só jogador de futebol que o Brasil exporta. É isso mesmo. Certo? Exatamente. Coisa linda. E assim, o que é bem bacana é que não só nos concursos do Egito, mas em outros países, brasileira ainda tá dando show. Sim. Né? Sim, sim. Coisa linda. Ô, Camila, vamos ver. A Aisha já fez uma performance super show de bola. Eu queria ver a sua performance. Você vai se preparar agora? Vamos. Enquanto isso, eu quero que vocês prestem atenção, que eu vou... Deixa eu dar uma lidinha aqui. Marcos, obrigado da participação, tá? Só sucesso, obrigado. Namastê, você também, ok? Bruna, eu queria dizer, quem quiser mandar mais perguntas aí, daqui a pouco a Aisha está falando também, podem mandar perguntas. A pergunta do Marcos foi respondida. Foi respondida, não foi, Marcos? Que legal, espero que tenha sido respondida, porque a Camila é show de bola. Ela responde fielmente aí, com a ajuda da Aisha também, né? Respondeu. Então, vamos lá. Deixa eu ver se tem mais alguma perguntinha aqui. Eu vou fazer uma perguntinha antes da... Já está aqui, já está no ponto. Vamos com a performance da professora Camila, por favor. Thank you.
Olha só, olha, acho que a sua aluna Bárbara Carvalho falou assim, Camila Murá, minha rainha, ela é minha rainha, coisa linda, hein? Olha, nós não somos a Globo, mas tá todo mundo da Globo ligado aqui agora. Vamos chegando lá, vamos chegar aos 1000 aí. Legal, obrigado da audiência de vocês aí. Legal ver essas duas dançando e conversando, né? Falando sobre o Egito, sobre as terras antigas, né? E sobre o trabalho delas. Agora eu vou saber algumas coisas mais sobre a Latifa. Vem um pouco mais para cá, Latifa. E coloca esse microfone mais ali, ó. Aí, meu anjo. Pronto. Aí. Eu quero saber, porque a Camila é uma pessoa viajada, né? A mulher viajada. Agora eu quero saber das suas viagens. A minha
vivência de dança é diferente da Carmela. É, primeiro porque a Carmela já veio de uma família, então isso pesa muito para quem nasce dentro da cultura e para quem cai de paraquedas na cultura, digamos assim. Porque quando eu conheci a dança do ventre, eu já tinha 30 e poucos anos, já tinha uma formação acadêmica paralela que eu atuo ainda até hoje. Então, você começa como um hobby, né? Uhum. Ah, eu preciso fazer alguma coisa. Você é advogada, né? Sou advogada. Ótimo. Eu sou uma advogada que advoga. Eu tive uma gerente que falava assim que eu era uma bailarina que advogava. Né? Eu era uma bailarina que advogava. Porque a dança está muito presente na minha vida. Mas, então, as minhas viagens foram sempre com intuito e um perfil diferente. Eu ainda vou, com certeza, fazer todo esse roteiro aqui da Carmela, mas eu quero esse roteiro. Amiga, vamos juntas. Então. Porque eu acho que é uma viagem que eu acho que todo mundo que trabalha ou que se envolve com a dança do ventre tem que fazer. E, principalmente, eu acho que tem que fazer como a Carmela fez, de 20 dias, para você criar um roteiro que você conheça. Sim, tudo. Concordo. Né? Acho que não basta a gente estudar, a gente estuda, mas você tem que estar ali para, como a gente viu aí na viagem que a Carmela fez. Então, na verdade, hoje eu vim para falar das minhas viagens, para dizer o que possibilitou a dança do ventre, porque a gente sofre muito preconceito. Eu já comentei isso uma vez. Eu advogo hoje e trabalho com dança. Então, eu acho que as pessoas não têm que me enxergar diferente quando eu entro num lugar como doutora ou quando eu entro como uma bailarina. Uhum. Ou uma profissional que trabalha com dança. Não tem que ter essa diferença. Mas, infelizmente, as pessoas tratam de uma maneira diferente. É a mesma coisa, né? Mas você só dança, você não trabalha? Oi? Você deve passar por isso também. Muito, passei muito. Entendeu? E para nós que trabalhamos com a dança do ventre, ainda tem a referência de, ai, mas não é muito sensual. Ai, mas vou dançar para o meu marido. Se você tem criança, a gente vai dançar onde tem ambiente de criança, as crianças ficam assim, tudo encantada. Mas se a mãe falar assim, ai, mãe, eu quero fazer dança do ventre, ai, mas tem certeza, não é muito sensual. Mas aí a menina dança Anitta. Vem é cruel isso, né? Ai, mas eu acho que dança do ventre é muito sensual. Não sei se dá para minha filha dançar, mas... Ai. A menina dança todas as coreografias da Anitta. Ai. Isso é muito cruel. Você entendeu? Então, assim... Como é que você fica? Não dá para entender, não dá. Não dá para entender. Latifa, você tem material... Tenho. Eu trouxe o material, na verdade, porque, assim, o que a dança me possibilitou nesses últimos anos. Essa foto é bem legal. Tá meio coisa, porque fazem exatamente 10 anos. Tá bonita, hein? 2008. Foi, eu não sou muito de competir, não sou muito... Porque azul. Eu também nunca... Né, eu brinco que eu não sou efetivamente uma bailarina. Eu gosto de dançar, adoro dar aula, estudo pra caramba, mas meu foco não é ser a bailarina. E esse foi 2008, foi o primeiro concurso que eu participei fora, que isso aconteceu em Corrientes, na Argentina. E aí eu era a única brasileira. Hoje, graças a Deus, até por conta dos festivais que eu promovo, muitas bailarinas... já estiveram lá fora, então para mim, inclusive, né, para mim foi uma porta. Aí foi há 4 anos atrás, para a gente falar de profissão de dança. Isso volta só um pouquinho na foto anterior. Isso foi num congresso de profissionais de dança que aconteceu no Sindicato dos Trabalhadores de Buenos Aires. Tinha gente de todos os países aí, porque eles estavam discutindo o direito da dança. Eu falei que foi um momento único para mim, porque eu juntei o direito e o meu lado bailarina. Hoje, aqui, a gente tem o sindicato de dança, tem o DRT, que regulamenta a dança, e na Argentina não tinha. Oh. Então, eu fui para representar o Brasil justamente para falar assim, não, e eu acho importante a gente falar disso, porque, para ter uma valorização da dança do ventre ou de qualquer outra dança, e as pessoas enxergarem, olha, uma profissional de dança do ventre. Então, tem que pagar cachê no show, sim. É.
tem que fazer aula com preço justo. Concordo, concordo entendeu? Plenamente. Entendeu? Então, aí foi uma igreja que tem em Buenos Aires, maravilhosa, tá eu e minha irmã. Aí é na divisa da Holanda com a Bélgica, porque eu fui para a Holanda para dar aula, e é um castelo que tem na Holanda. E aí foi um workshop que eu dei em Amsterdã. Na verdade, isso aí foi 3 anos atrás. Essa foto é muito legal. A Carmela já esteve na Argentina para competir. E este ano, acho que foi 2015, eu estava de jurada, e esse é um grupo de brasileiras que pegaram a melhor escola do evento. São 3 dias de evento e elas pegaram a melhor escola do evento. A Camila também. A Camila foi lá, ela arrebentou. É. Porque ela ganhou melhor bailarina do dia, melhor bailarina do árabe, melhor bailarina de todo o evento. Ei, lasqueira, viu? É, tá vendo? Ó, participei em 2014, pela primeira vez, de um evento que ela promove aqui no Brasil, que é uma seletiva. Exatamente. E que vai para essa final na Argentina, né? E aí tive a felicidade de participar lá, voltar com o título de campeão mundial pelo CIAD, que é o evento que a Aisha Latifa representa aqui no Brasil. E aí é o que é importante dizer é o seguinte, se não fosse a dança, eu não teria conhecido tantos países. Eu já fui para o Paraguai, já fui para o Uruguai, já fui para a Argentina várias vezes. Então acredito nisso que você está falando, porque eu fui assim também. A dança nos leva, né? Exatamente. E aí, eu vou te falar, eu advogo, eu brinco, a minha OAB tem 21 anos. Meu registro na Ordem dos Advogados tem 21 anos. Eu brinco que a gente trabalha muito. Se você perguntar quantas viagens internacionais eu fiz enquanto advogada, nenhuma. Porque a gente trabalha muito. Não que a gente, com dança, a gente não trabalhe. Sim, sim. Mas a dança não te dá essa possibilidade de você viajar. Né? Eu tenho certeza que a Carmela... É que a Carmela nasceu, né, numa família árabe, então tinha também essa questão de conhecer suas raízes. Da possibilidade, sim. Mas eu sei que muitas profissionais da dança do ventre foram para o Egito, para o Líbano, para conhecer uma coisa que elas estudaram. Então, assim, por conta da dança. Então, eu tive várias profissionais que viajaram por conta do SEAD. O SEAD ele faz na Argentina, mas tem Marrocos, tem Europa, tem África, tem vários lugares que eles fazem os eventos e acaba levando o pessoal lá, que muita gente não teria possibilidade de ir se não fosse a dança. Eu queria só uma atençãozinha aqui. Gente, dá um like aí, curte a página da UpTV aqui. Tá lá no, curte no a nossa vendo live, lá curte as a lives página. E vai lá na página. Isso. E curte também. E dá uma curtida pra lá, tá bom? Pra você ficar acompanhando as novidades que tem aqui do Gazoo e dos outros programas. Isso, que aí vocês vão estar sempre... ligados ao que está acontecendo aqui. Eu quero fazer só mais uma pergunta enquanto vai passando algumas fotos aí. Eu só queria fazer uma pergunta. Por que que você entrou na dança, Aisha? Você falou que você entrou já com 30 e poucos anos, é isso? Porque, engraçado assim, eu tenho uma irmã gêmeas que você conhece. Sim. Super bem. E ela falou assim, estou fazendo dança do ventre. Eu falei... Gente, não era nem época de clone, tá? Porque também tem essas pessoas que falam assim, você só faz dança do ventre por causa da Jade? Então, assim, não... Ela quis fazer, então eu falei, tudo bem, vamos lá e vamos fazer. E aí eu fui fazer como hobby, como atividade física. Logo em seguida, eu fui morar em Bauru. Isso, 2004. Fui morar em Bauru. E quando eu cheguei, estava lá trabalhando, advogando e tal, eu falei, gente, tem alguma escola de dança do ventre por aqui? Tem uma, duas quadras da sua casa e teve um festival ontem de dança do ventre. Então, assim, é bacana porque já existia todo um respeito pela dança. Ninguém olhava torto para mim porque eu estava ali, né? Ou porque eu estava pedindo para... Queria fazer dança do ventre. Porque lá eles têm um festival grande de dança do ventre, que eu acabei fazendo... Né, é esse que eu faço.
E aí eu conheci a Márcia Nuriá, que hoje ela está na Holanda, mas na época ela morava em Bauru, e aí eu comecei a estudar, e é aquela coisa, uma coisa vai levando a outra, e chega um momento que você fala assim, ah, alguém pede para você ensinar uns passinhos, aí quando você vê, você está dando aula. Hoje eu montei um estúdio também aqui em Santo André, eu tenho um estúdio. Eu deixei de advogar como funcionária, né? Então eu brinco que eu advogo, mas no estúdio. Aí se eu tenho que fazer alguma visita, alguma coisa, aí eu vou e vou nos escritórios, vou fazer as audiências, mas tem um espacinho lá. E então assim é bem bacana, porque acabou sendo para mim uma segunda profissão. E é isso, trabalhar com arte. É profissão. É profissão, assim. Né? Porque a gente ajuda as pessoas, a gente tem todo um trabalho de autoestima, um trabalho orgânico, um trabalho físico. E é o que eu costumo dizer, todo mundo acho que poderia ou deveria fazer, devia ser pré-requisito para a saúde. Olha a pergunta que eu vou fazer para a Aisha agora. Vou fazer a mesma pergunta para você. Você entrou na dança pelo corpo, pela mente ou pelo espírito? Eu entrei na dança porque a Clarice me insistiu muito para que eu fosse. Porque, assim, se eu falar que foi por corpo, eu continuo com o mesmo corpo. Não era uma coisa de, ah, tal. Eu vou te dizer, então, na verdade, foi por conta das pessoas. Eu acho que eu entrei na dança, me mantive até hoje, por conta das pessoas. Ok. Para a saúde, é excelente. Eu sempre trabalhei como advogada, sempre trabalhei com segurança privada. E na época que eu comecei a advogar, eu era advogada que trabalhava com investigação criminal de roubo a banco. Pesado, eu trabalhava 12, 14 horas por dia, né? Eu convivia com bandido lá, né? Ocorrência, enfim. Aí o que acontece? Eu lembro nitidamente, como se fosse hoje, empresa, RH, faz aqueles... trabalhos de treinamento. Aí foram lá, tinham que fazer umas entrevistas, fizeram lá. Aí o meu gerente chegou para mim e falou assim, mas deixa, eu só preciso... Ele não podia ver, porque era muito pessoal. Ele falou assim, me fala só um item aqui, porque eu falei assim, o que foi, Emerson? Ele falou assim, esse item aqui. Cara, mas como é que você não é estressada? Como é que você... né? Meu, o seu deu normal, para menos, você é super... Eu falei, eu danço. Eu olhei para ele e falei assim, não, chefe, eu danço. Saindo daqui, a minha única preocupação é onde eu vou pôr o meu pé, que lado que eu vou, se eu tenho que encaixar, se eu tenho que desencaixar, é isso. Então, assim, hoje eu te diria que são dois motivos. Sim, aí sim. Por conta de pessoas e para ter saúde mental. Porque, na verdade, não é saúde física. A saúde física é uma consequência. Mas é por conta da saúde mental. Porque isso é o que... influencia tudo aqui. Porque se eu falar assim, ah, é por conta da estética. Ok, eu sou magra, não posso nem reclamar. Eu tenho uma estética privilegiada porque eu sempre fui magra. Né? Porque as pessoas têm essa de que magra significa saúde, de que magra é melhor. Não é nada disso. Nada a ver. Mas a dança do ventre não tem essa coisa de biotipo. Por mais que as pessoas digam, ah, tem que ter corpo bonito para dançar. Não, não tem. Tem que ter corpo bonito para dançar. Porque a pessoa está acima de peso, ok, não está influenciando a diabetes, o colesterol, está ok? Meu, põe uma roupa de dança que você fica um mulherão. Eu falo que não é uma gorda dançando, é um mulherão dançando. É, sempre, eu falo sempre, a Camila é um pequenininho, um pedacinho de gente, mas ela, quando ela está dançando, ela é linda, a Camila é linda, mas ela, quando ela está dançando, o noivo dela deve ficar babando, né? O pequeno. Ah, ele é fã número um, né? Ele é fã número um seu, né? Ele é. Como eu sou fã da minha cigana, quando ela dança, é show de bola. Mas assim, eu vejo você tão assim, pequenininha, mas quando você dança, meu, você fica um tiranossauro Rex. Exatamente. É engraçado isso, né? É gostoso demais. Você perguntando por que a gente... entrou na dança, isso. Né? Se é pelo corpo, pela mente ou pelo espírito.
Na verdade, foi a dança que entrou em mim, né, Gazu? Não fui eu que entrei na dança. Eu entrei na dança pelo coração. Não tive muita escolha desde muito pequenininha, né? Eu dançava, era a brincadeira favorita, assim, era brincar de dançar. Coisa já, né? Tava sempre uma música árabe acontecendo. Era já instinto, assim. É. Não tinha escolha, né? Se você tiver que escolher entre respirar ou não, você vai escolher o quê? Já, né? Verdade, tá certo. Exatamente. Eu entendo você. Eu entendo. Enfim. E deixa eu perguntar uma coisa. Você ganhou um prêmio, é isso? E aí, é muito legal. Prêmio. Que eu brinco assim, os prêmios que eu recebi, graças a Deus, não foram. Esse eu recebi no Paraguai, no Congresso Municipal de Assunção. E tem esse que eu recebi, né, esse foi o ano passado, em setembro. E esse que eu trouxe aqui, porque esse? Eu nem tirei foto. É assim, é o que eu falo. A minha, o que eu curto mesmo fazer é possibilitar que as pessoas conheçam outros locais, né? Tá aí a Camila que vai me falar. Olá. E aí eu tive agora em junho, fui homenageada com outros profissionais por excelência na produção. Olha, parabéns. E isso eu devo a profissionais como a Camila. Vou fazer essa referência agora, porque, assim, quando uma brasileira vai para fora e ganha prêmios como a Camila ganhou, na verdade, isso me emociona, na verdade, está validando o meu trabalho. Ai, que bonitinha, está emocionada mesmo. É, porque, assim, meu, você sabe, a gente que trabalha com arte, não é fácil fazer evento. Não é fácil, não é fácil. Na véspera do evento, a gente chora, a gente fala, meu, o que eu estou fazendo? Por que eu estou fazendo isso? Porque as pessoas acham que a gente fica rica, ganha dinheiro, mas a gente não fica. E aí você fala, meu, mas por que eu estou fazendo isso? Estou lá, quietinha no meu canto, vou continuar lá, trabalhando de advogada, ganhar meu salário e está tudo bem. Então a gente batalha tanto, mas quando você vai, quando você, né, vários brasileiros vão, né, como a companhia da Lislene Diniz, como a Camila, que leva outros alunos, e as pessoas ficam encantadas, e as pessoas trazem histórias, as pessoas têm a possibilidade de visitar outros lugares. E você sente que você possibilitou isso, e mais, que eu estou selecionando profissionais excelentes, que ganham grandes prêmios lá. Então, a minha excelência são nas minhas escolhas aqui. Sim. Porque, pensa, seria muito fácil eu dar uma premiação para todo mundo curtir, né? Então, beleza, vai todo mundo. Ah, não, ó, você está classificado para o Mundial, vai lá, faz bonito. Ou então, só para ter quantidade, porque, assim, na minha seletiva, só primeiro e segundo lugar pode ir lá para fora. E aí eles têm todo um critério, eles têm que ter as notas, têm que levar a mesma coreografia. Por quê? Porque eles têm que melhorar aquilo para que eles sejam favoritos, sejam reconhecidos. E a Camila, depois de lá, ela teve um convite para ser jurada em outro evento da SEAD lá. Então, assim, abre portas. Né? Não é só uma questão de que vou lá, vou competir. Meu, abriu porta para ela, para a pessoa mostrar o trabalho, para as pessoas irem. E aí, quando fala assim, olha, você está de parabéns porque o Brasil seleciona realmente melhores profissionais, e os profissionais vêm aqui e arrasa. E você ser reconhecida nisso, excelência da produção. Então, assim, eu produzo um festival, eu produzo um evento que leva a excelência de outros bailarinos para lá. Então, para mim, foi extremamente gratificante, foi extremamente prazeroso. Eu fui numa província, né, chamada Puerto Iguaçu, que é do lado de Foz do Iguaçu. Então, assim, eu fiquei encantada, fiquei extremamente grata. Esse aqui pesou, hein? Eu fico emocionada justamente por isso, porque eu acho que o papel do profissional de dança, ou do professor, ou de quem... Porque, assim, a Camila vai saber falar isso, e você também, com certeza. A gente que dá aula, na verdade, quando a gente tem um aluno que se destaca e vai voar, né, porque chega esse momento, sempre, ninguém olha para aquela estrela e fala assim, nossa, mas por que ela é uma estrela?
Né? Quem ensinou ela a ser uma estrela? Ninguém quer saber. Ah, fulana de tal arrasa. Nossa, ela é maravilhosa. Mas ninguém vai olhar e falar assim, nossa, mas quem que é a professora dela? É. A gente sempre fica ali. E aí você vai envelhecendo, você vira, mas você está lá. Né? Os alunos vão embora, viram estrelas, aí você pega outras estrelinhas e começa ali. E a gente vai, né? E a gente vai acontecendo. Exatamente, a gente cria lagarta. Verdade. Na verdade, o papel de um professor de dança é criar a lagarta. É. E aí, quando elas abrem as asas e viram borboleta, elas voam embora, lindas, maravilhosas, e a gente fica aqui. É. Recebendo outras lagartas para virarem borboleta. Então, assim, aquele prêmio que eu recebi em Assunção foi como maestra, como professora. E esse daqui eu recebi pela produção. Então, são títulos que, para mim, eu gosto disso. Eu gosto de produzir, eu gosto de ensinar, eu gosto de falar. Quando alguém fala assim para mim, ai, eu vou para o Mundial, eu fico toda encantada. Já fico encantada. Eu né? fico, porque eu sei que vai dar show lá e vai possibilitar de conhecer outros países, outras culturas e tudo mais. É, exatamente. Assim. Eu, provavelmente a Argentina não seria uma primeira opção. Ah, vou viajar para onde? Para a Argentina. Eu fui por conta do evento dela. Uh-huh. E fui no ano seguinte, como ela falou, fui convidada para ser jurada, para dar aula lá e levei minhas alunas. Também. Elas também foram no ano seguinte e ganharam também prêmio de melhor grupo do evento. E para a aluna isso é uma motivação muito forte, né? De que estou no caminho certo. Então, esse seu trabalho é muito importante. E para a escola também, né, Camila? Porque aí a outra pessoa olha e fala, ah, que legal, olha, ela vai, vamos lá, lá que também. Então, assim, na verdade, todo mundo acaba ganhando. Né? A gente, como profissional, como professora, como empresária, porque não é fácil ter um estúdio, é como ter qualquer negócio, você tem as contas para pagar no final do mês, mas, e assim, né? Tá em crise, a primeira coisa que eu corto é a dança. Então, a gente está sempre ali num momento, numa situação muito vulnerável. É, não pode ser a dança não pode ser supérflua, ela tem que ser prioridade, né? É uma prioridade o corte. Gente, eu tenho que encerrar, a gente tem pouco tempo aqui. Faz de novo. Que pena. Eu queria mais espaço, a gente vai ter mais espaço. Como eu falei para vocês, eu estava falando na live aqui, precisamos de patrocinadores. Por enquanto, a gente conta com o carinho e o amor desse pessoal aqui da produção, o pessoal da técnica, a nossa querida diretora que ama a dança. Uma salva de palmas para a Lili. A Lili é maravilhosa. Porque gente, a Lili é maravilhosa. Vocês não têm ideia. Exatamente. Ela... Uma reverência para a Lili. É. A Lili, então, tudo isso que ela faz aí, relacionado à educação, porque a Up TV, ela acaba sendo uma emissora, eu vejo ela totalmente como a ponta, né, da emissora é educação, né, cultura e educação. Então, vale a pena, eu agradeço o nosso espacinho aqui, uma vez por mês, de segunda-feira, pode ficar ligado aqui, ó, gostei dessa ideia aqui, viu, diretora? Gostei dessa ideia, a gente vai para falar um pouco mais aqui, ó, tem algumas outras... Eu adorei essa história de live, já quero vir de novo. Legal, né? E tem um monte aqui, que não dá para ler tudo que tem para ler aqui, viu? Mas eu gostei, a audiência nossa foi para cima, colocaram a placa, para cima de 450 pessoas... Olha, vai trazer a atualização. Até a atualização. Eu quero considerações finais enquanto isso. Por favor, Camila. Gazu, muito obrigada. Obrigada, Lu. Namastê. Obrigada, Lili. Obrigada a toda a equipe. Vocês são todos sensacionais. E é sempre um prazer estar aqui. Foi uma delícia dividir um pouquinho dessa viagem. Mas adoro. Tem muito mais. Tem, ainda, lógico né? que não deu para falar sei. Quase nada, mas já deu saudade. Já deu, não deu? Quero aproveitar a oportunidade também para convidar vocês a conhecerem o estúdio. Então, tem os contatinhos aí, né? Entrem em contato com a gente é vizinha, gente, ó, quer fazer aula de dança em São super, Caetano, olha, vem gente, comigo, quer fazer em Santo André, vai com ela, tá a tudo gente, bem. É preciso a gente falar o seguinte, a gente vai fazer uma brincadeira aí no final. 560 pessoas assistindo vocês. Não é fácil não, hein? Gente, obrigada, viu? Obrigado mesmo. Uma coisa importante falar, que a gente é super parceira. Isso é legal. A gente comentou aqui fora que... As profissionais de dança de Santo André, a gente é super unida. Do
ABC, super, do ABC, né? De uma forma geral, tem muita qualidade, muita união aqui que no legal. ABC. Exatamente. Isso é muito bom. Enfim, mas eu também quero super agradecer a Lili, que sempre lembra de mim, você, Gazu, que eu conheci há pouco tempo, e minha irmã é super... Namastê. Tchutchuca com você. Beleza. E aí eu falei assim, não, vou lá também para conhecer, quero que ser tchutchuca dele também. Que bacana. E vamos lá na Noite Latina. Gente, tem Noite Latina, a gente vai, Dança dos Ventos, mas a gente dança Noite Latina lá com o Gazu. É isso, aproveita para conhecer o Estúdio Haas, que fica aqui em Santo André, o Estúdio da Camila em São Caetano. Se for vier para mim ou se vier para ela, tá ok, porque tá a gente... Tá em boas mãos, apareçam nos nossos eventos. Exatamente. Fiquem atentos aí nas redes porque sociais, porque às vezes a gente faz eventos coisa. Junto, aparece às vezes as figurinhas, todo mundo junto. E é isso, mega abraço, mega beijo. Ou seja, estamos todos juntos e misturados. Para provar que a dança não tem essa coisa assim, nhanhanhé, agora... As duas vão estar dançando juntos, fazendo uma performance, encerrando tudo, e eu peço a vocês um muito obrigado, da presença de vocês aqui, essas 560 pessoas aí que estavam assistindo, para mais, né? Teve até mais pessoas. Eu quero agradecer em nome da Lili, da Up TV. Eu espero. Pode passar por aqui, meu anjo? Pode passar, pode. Quero ver vocês dançando. Fiquem à vontade. Por favor. Então, eu quero agradecer, já vou me despedindo agora, porque vai fechando com essas duas beldades aqui da Dança do Ventre do ABC. Um beijo no coração de vocês, muito, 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 muito obrigado pela presença de vocês, viu? Ó, Camilinha, ó, Paixão.